Grande do Sol, Verão Pampa 2021. Confira pela TV Pan. Calçadão, Hostel Morotim. Apartamentos com diárias atrativas, garagem e salões para eventos. Na faixa nova de Camurim. Parque. Programa. Como a gente tinha falado. Ela negava, mas até que começaram a chegar. Teve momentos que realmente foram muito agressivos. E a dona acabou relatando. Ela já voltou de Dubai com todo aquele dossiê que a gente já explicou até agora. E a Duda falou tudo. Imagem de você. Poxa, você tem como me encaminhar? Ficado completo, estornado, que ela estando cobrando, ela falou, eu não posso, né, esperar ele chegar, porque...